Deu saudade, né? Olhou esses preços aí, deu saudade. Fala a verdade, deu ou não deu saudade? Ué, não era só tirar a então presidente a Dilma, que tudo ia se resolver? Não era só tirar o PT do governo, que tudo, tudo iria se resolver? Não venha você falar, ah, foi o PT que afundou a Petrobras. Vê o valor de mercado hoje da Petrobras e vê o valor de mercado da época que a presidente Dilma estava no poder. Detalhe, tá, gente? Esses valores aí estão todos os tributos. Os impostos federais, estaduais, das transportadoras. E olha o valor da gasolina mesmo. Era caro, né? Vocês, caminhoneiro, caro diesel, né? Agora faz arminha.